エスパルスの守護神、身長189センチのブラジル人、ネト・ボルフィ。おはようございます。こんにちは。essas coisas。お疲れ様です。Então, isso...ネトといえば正確無比のパントキック。鋭いスピードで繰り出されるキックはカウンターの起点としてもチームの大きな武器です。Esse ponto procuro fazer os dois, né? A bola chegar rápida e a bola certeira, né? Então sempre procuro estar treinando isso para aprimorar isso dentro do nosso jogo e também ajudar nossos companheiros, né? そのキックの凄さを調査すべく、およそ50メートルの距離からミニゴールを狙ってもらうことに。頑張るぞ。はい。はい。いきなりポスト直撃。そして。さらに5メートル下がっても、バウンドしてしまいましたがゴールということで、ありがとうございます。リーグ再開後もネトのプレーに注目です。Acho que a gente tem que aprimorar muita coisa, né? Tipo, a gente está aqui treinando, então a gente está sempre buscando melhorar tudo, né? Então, espero que até lá a gente esteja melhor entrosado, né? Já totalmente adaptado com o trabalho do professor, então para executar da melhor maneira nos jogos, né?